quando o barro está centralizado, ele fica bom de trabalhar. Você consegue modelar a peça rápido. Pessoal, faço essa apresentação também nas igrejas, faço aniversário de criança, onde que eu ponho a criançada também para fazer as peças. Podemos estar levando até duas máquinas em cada aniversário. Essa aqui é uma atração a mais para as criançadas fazer. Até adulto gosta de ficar fazendo peças de barro. Tenho mais de 40 anos que eu faço peças de barro. Se tiver alguma pergunta, claro que eu não sei tudo, mas se eu souber, vou ter o prazer de te responder. Se você quer aprender sobre olaria, só me perguntar, na medida do possível, vou fazer um vídeo ensinando para você essa arte.
Pessoal, se você gostou do meu vídeo, dá um joinha, se inscreve no meu canal. Todos os meus contatos estão aqui, ó, embaixo na descrição do vídeo. Esse trabalho eu faço também nas igrejas e também faço até aniversário de criança, onde eu levo o torno e boto lá a criançada para fazer vaso. O pessoal gosta muito, a criançada gosta muito. Se você quiser do meu serviço, é só entrar em contato comigo, ok?